Tuti, eu tô indo. Vocês queriam, né? Vocês queriam. Estão satisfeitos agora? Estão satisfeitos? Olha pra mim. Me bate. Me bate? Me bate. Tô aqui pra fazer um vídeo, fazendo alguma coisa que eu não sei o que, é vestido de maid. Tá bom pra você agora? Tá feliz agora de me ver desse jeito? Faz figurinha, tô aí, tá bem. Seguinte. Eu vou fazer um prato simples, só pra pagar o que eu tinha prometido lá na live, tá? Mas eu não queria. Enquanto isso, se inscreve e vai, ajuda nós. Eu vou fazer mousse de limão. É isso. Primeiro você pega isso daqui, que se chama liquidificador, conhecido também como helicóptero. Vamos à receita. Peraí. Você pega um suco Tang de limão. Eu vou fazer de limão, você pode fazer o que você querer. Tô nem aí. Tenta fazer de guaraná e fala pra mim se fica bom ou não. Beleza. Creme de leite e leite condensado. Uma caixinha de casa. Vou fazer isso só pra pagar a minha dívida com vocês. Vocês me devem. E meu aniversário tá chegando. Quando vem um copo de liquidificador na minha pele, me fala. Quero ajuda, por favor. Pera aí, vamos ver. Aí pega isso aqui também, coloca aqui dentro. Mentira, não é colocar folha artificial dentro do liquidificador. Aí você pega isso daqui que parece uma diarreia e joga. Ah, que nojo. Ah, legal, já foi. Foi. Peguei mais barato que eu não sou obrigada. Leite condensado, que a gente usa pra fazer muitas coisas, muitos doces, muitos tudo. Ah, tô falando isso aqui, mousse de limão. Posso saber por que o senhor jogou a caixinha de dentro da pia, sabe por que é isso? Porque eu tô com pressa. Pressa do quê? Eu também não sei. Bora? Isso. Que delícia! Olha só, que beleza! Agora você pega e bate por 4 minutos. Ou 5, você sabe. O que você vai chupar na caixinha? Tudo bem, cadê meu pote quando a gente precisa? Fazer. Eu preciso de um pote. Você pega um pote, que é o único que tem na casa. Aí você pega a misturinha e coloca dentro do pote. É literalmente isso. Só ensino coisa errada. Vai. Olha, eu não vou nem falar nada. Eu vou ficar na minha, que eu fico indignada com essas coisas. Ai, que delícia. Em minha defesa, eu tô na TPM, por isso que eu tô comendo do outro. Eu não vou falar mais nada. Então, ó, come isso, come. Vai. Agora é só levar na geladeira por 4 horas ou sei lá. Agora é esperar. Você sabe o que é isso? Tu faz ideia do que seja isso? Só quem me acompanha no Instagram sabe o que é isso. Vou fazer uma coisa muito fenomenal. Tem que encher, né? Marrou, balão. Tá vendo? Vocês acham que vai estourar. Depois eu volto, tá? Prometo. Seguinte, eu tô feia, eu sei. Tá pronto. Sorvetinho. Você acha que eu tô feliz? Eu tô de chinelo. Agora, como vocês estavam me vendo de vestido, agora eu tinha cadê as colheres dessa casa, quando a gente precisa. Colher. Só tem essa. Gente, meu cabelo tá sem corte. Olha isso aqui, não aguento mais. Tá sem corte, não aguento. E não vou deixar ele crescer grandão, daquele jeito que é. Chicla. Vamos experimentar, ele tá bem consistente. Tá do jeitinho que eu gosto. Tá, o vídeo ficou por aqui, tá muito gostoso. Eu amo doce, mano. Nossa, é a única coisa que eu gosto dessa vida, eu acho. Mentira, eu gosto de lasanha também. O vídeo é esse, tchau. Eu não tenho mais o que falar, sabe? Eu disse que era um vídeo só pra pagar meu pecado. Pronto, vai ver.